brother. Hey, what's going on, man? How are you? Good to see you again. Senhor presidente, meu amigo Jair Messias Bolsonaro, Yair em hebraico é luminará. É um grande prazer a mim e aos meus ministros recebê-los aqui e a sua delegação. Acredito que estamos na abertura de uma era excelente entre os nós. Brasil, que é uma das potências mundiais. Israel, que é um país antigo, mas é uma potência tecnológica moderna. Nós sempre vamos recordar o papel do Brasil na ONU. E o seu representante, que era o diretor-geral da Assembleia, Oswaldo Aranha. Estou muito feliz que depois de anos de uma pouca frieza, um pouco de afastamento, nós decidimos juntos esquentar e aproximar essas relações entre os países. Desde a minha visita, a primeira visita de um primeiro-ministro ao Brasil, nós enviamos uma linha de especialistas ao Brasil em diferentes ramos. E nós vamos assinar agora alguns acordos em decorrência dessas conexões. Isso é só o começo. E eu quero que o senhor saiba que vocês têm aqui um povo que ama o Brasil. E um país que quer uma conexão muito forte com vocês sob a sua direção. Sob a sua liderança. Muito obrigada a vocês. Seja bem-vindo a Jerusalém. Muito obrigado. Meu prezado irmão, amigo. Toda Rabá Haver. Capitão e paraquedista. Mefaqued, Vegam, Sanhan. Muitas coisas. Arbe meu advarim, Mekashrim Beneno. Obviamente, o que é mais importante. Kamuvan, Verrechachur. As tradições. A Massoret. A participação do Brasil. A Chitufcha Brasil. Bezechu. A Karajer Medinat Israel. Como a nossa cultura. Vegam a Tarbut Shelano. A Yehudit Nosrit. O Brasil deu uma guinada. Brasil assassinui. A questão ideológica deixou de existir. Shela ideologit fisika litkayem bamimshala shelanu. Buscamos ampliar nossos negócios. Anachnu mechapsim larhiv et asakim shelanu bekol haolam. Queremos fazer com que o Brasil se aproxime cada vez mais. Lasot que Israel itkarev kama sheyoter. O que há de melhor no mundo. Lema shehachi tov baolam. Outras viagens temos programadas. Nesiot acherot anachnu mitachnenim. E pretendemos colocar o Brasil no lugar de destaque que ele merece.
E um dos exemplos que nós temos, entre outros, temos 26 estados no Brasil. Israel é menor que o menor dos nossos estados, que é o Sergipe. Mas Aval, nos orgulhamos de ver a grandiosidade da nação israelense. Shalomá a israelita. Essas parcerias, a esses acordos, que assinaremos daqui a pouco, serão muito benéficos para os nossos povos. Assim sendo, agradeço a generosidade do acolhimento. Isso passa a ser um exemplo para muitos, que nós queremos o melhor para os nossos povos. Quero Brasil grande. Queremos Israel cada vez maior. Prezado irmão, obrigado pela oportunidade. Um grande abraço a todos aqui do seu país. Toda rabá. Toda rabá. Muito obrigado. Vamos agora? Vamos lá? Ministro da Informação, senhor Gilad Erdan Ilho. Ladies and gentlemen, the signature ceremony is finished. Thank you very much. Senhoras e senhores, está concluída esta sessão de assinatura de atos. Obrigado.